você uma ótima tarde. Já estamos por aqui, ó, na área com o nosso Onda Esporte. Onda Oeste. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte. Os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção em Piuí. Pessoal, estamos na área com mais uma edição do nosso Onda Esporte. Hoje, 11 de outubro de 2022. Hoje temos aqui, ó, eu, Gabriel Anderson e a Marisol também, né? Para mais essa edição, estamos com um pequeno desfalque aqui, ou um grande desfalque, Mari? É isso mesmo, nós estamos com um grande desfalque. Roseli Amorim tá contundida, não? Tá no departamento do DM. É, também não, gente. Boa tarde a todos vocês, boa tarde, Gabs. A Roseli Amorim está descansando. Descansando merecidamente, né, Gabs? Até sexta-feira ela não vai estar aqui no Onda Esporte com a gente. A gente vai, ó, rebolar para tentar suprir a falta dela. Mas você aí do outro lado vem participar com a gente, fica ligado. É isso aí. E no oferecimento muito bacana da Cogil Materiais para Construção e Acabamento, que tá com uma promoção muito bacana agora, tá chegando a Copa, para você se envolver aí nesse clima de Copa do Mundo, para você que tá construindo, tá reformando, tem aquele bônus aí. É sempre bem-vindo um bônusinho, né, Mari? Com certeza, viu, Gabs? E para participar é muito fácil, pessoal. É só você ir lá até na Cogil, conversa com um dos atendentes, faça a sua inscrição e tem que ser bom de palpite, hein, Gabs? Não é só fazer inscrição, não, né? Tem que acertar o palpite dos jogos da seleção brasileira, pessoal. É isso mesmo, acertando, você já vai estar participando aí, ó, já vai estar com o seu nome na lista do sorteio. Ganhando, meu amigo, aí você pode só comemorar tanto a vitória da seleção brasileira ou o empate, enfim, eu acho, creio que você vai apostar aí na vitória, né? Pode comemorar a vitória da seleção brasileira e a sua vitória também aí nessa promoção maravilhosa. É você por dentro do lance aí com a Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Mostre que você é bom de construção e de seleção também, Mari. Ai, que beleza. Que coisa boa, viu, Gabs? Gostei muito dessa promoção. Vamos começar falando do que hoje na programação aqui, hein, Mari? Olha, hoje eu acho que nós deveríamos começar falando do Cruzeiro, Gabs. Pois é, Mari, o campeão da Série B, Cruzeiro, vai voltar a campo depois da derrota do domingo contra o Sport somente na terça-feira que vem contra o Guarani. Ontem os jogadores tiveram folga e hoje se reapresentaram para começar a preparação para a partida, que terá os ingressos colocados à venda a partir de amanhã e vão variar de R$ 60 até R$ 150. Este será o penúltimo encontro do time campeão com antecedência com a torcida no Mineirão. A notícia ruim é que o zagueiro titular Lucas Oliveira estará suspenso devido ao acúmulo de 3 cartões amarelos. Na partida contra o Sport, o técnico Paulo Pezzolano optou por um time misto. Portanto, alguns jogadores devem voltar ao time após serem poupados. No jogo em Recife, 2 jogadores saíram de campo com problemas: Wesley Gasolina e Rafa Silva. Os jogadores serão reavaliados na Toca da Raposa pelo departamento médico para saber a gravidade das lesões. Machado, que cumpriu suspensão por cartão vermelho, também deve voltar ao time, enquanto Neto Moura, Stênio e Chay provavelmente continuam no DM do time se recuperando de lesões. Tá aí, lesão complicando o Cruzeiro e outros jogadores estão se recuperando também, né, Mari? Pois é, tá aquela coisa, uns vão e outros voltam, né, Gabs? Uns já estão recuperados, voltam, e os que infelizmente estão com lesão ainda estão indo pro DM ali. E tem jogão, só que agora o Cruzeiro vai ter um tempinho aí pra se preparar, né, Gabs? É isso, enquanto o campeonato termina, o Cruzeiro já se prepara para o grande desafio de voltar à primeira divisão do Campeonato Brasileiro em 2023. O time terá 7 jogadores que retornarão de empréstimos de outros clubes. São eles: Matheus Silva, zagueiro; Rafael Santos, lateral esquerdo; Lucas Ventura e Claudinho, meio-campistas; William Potter e Vitor Leque, atacantes. A diretoria Celeste, portanto, deve decidir durante o período de férias quais desses serão aproveitados para a próxima temporada e quais deverão tomar novos destinos. O time mineiro também busca um novo goleiro. Rafael Cabral, que começou sob desconfiança dos torcedores,
conquistou um espaço sendo importante durante o ano. Entretanto, ainda sofre com algumas falhas. O nome que foi especulado é o do arqueiro reserva do Atlético Paranaense, o Anderson. Ele entrou em campo 13 vezes em 2022 e tem o fim do contrato com o Furacão no fim do ano. E não deve renovar, sendo uma opção de contratação gratuita para o Cruzeiro, que busca melhorar o elenco com um orçamento reduzido. Atenção, oportunidade de emprego como goleiro do Atlético. Do Cruzeiro, na verdade, né? Do Cruzeiro. Oportunidade de emprego. Oportunidade de emprego no time celeste. E deve vir de graça aí, né, pro Cruzeiro, que realmente tá com um orçamento ali super reduzido. Vai ter que mexer as peças, mas vai ter que ser tudo naquela organização, tudo naquela pechincha. Né? Então tem que ver aí o bolso também, ver os cofres, né, para fazer belas contratações, mas com valor, benefício, digamos assim, custo-benefício ali mais em conta. É verdade, e o Ronaldão sabe muito bem como fazer essa mágica com dinheiro, né, Gabs? Ah, ele é esperto, e né? Isso a gente já conhece, a magia do Ronaldão com dinheiro a gente já sabe, e com certeza eles vão ter mesmo que investir um pouco, porque você colocar o time na Série A para também não bater de frente com os times da Série A, aí também não vale a pena, né? O torcedor fica chateado, os jogadores ficam desmotivados quando começa a perder ali sempre. Então, já que vai para a Série A, tem que ir direitinho, tem que refazer, tem que recolocar os pinos ali, pegar esses jogadores que estão retornando de empréstimo, ver onde eles podem ser utilizados também, né, Gabs? É, eu acho que o Cruzeiro também pode vender alguns jogadores. Sim. Ali para fazer grana, né? Para poder fazer esse investimento que o time tanto precisa para 2023 agora, né, Mari? A Série A, como a gente já falou e já citou várias vezes aqui na programação, é um pouco mais pegada ali do que a Série B, né? Isso. Precisa preparar o time para você ir para a Série A e ter também bons resultados, né? Colher bons frutos de um trabalho que já vem sendo feito aí. A gente já viu que o Cruzeiro foi super bem na Série B. Até já tá com a ascensão garantida, faz muitas rodadas, mas na hora que chegar na Série A, tem que mostrar também é o que veio o time. E ele só consegue isso se tiver reforço. Exatamente. Não tem como. E isso o Ronaldo sabe muito bem, né? A gente tem que ver qual vai ser a carta da manga que ele vai tirar, porque além de tudo ele é jogador de pôquer. É. Então com certeza ele sempre tem um as guardado na manga ali. É cheio das estratégias o Ronaldo. Com certeza, viu, Gabs? Eu acredito que nessa parte administrativa o Cruzeiro vai assim de vento e poupa a partir de agora. Ele já provou isso, já o pessoal do marketing já lançou várias coisas diferentes que a gente nunca tinha visto em nenhum time, nem de Série A, por exemplo, a carreta que eles fizeram, né? E querendo ou não, ele é muito bom nessas estratégias de marketing. Vamos ver agora na hora de montar ali o tabuleiro com os jogadores. Pois é, eu vejo algumas coisas positivas para o Cruzeiro para 2023. Primeiro que a diretoria está toda renovada. Sim. Né? O pessoal ali está se empenhando, né, para ter um Cruzeiro forte para 2023. É, também na questão de diretoria, porque tudo é um contexto, né, Mari? Com certeza. E aí você tem ali a questão do marketing do Cruzeiro, que tá muito bem forte. Arrebentando. É, o departamento comercial do Cruzeiro tá trabalhando muito bem, Mari. Tá trabalhando muito bem o departamento comercial do Cruzeiro. Inclusive, eu tô tentando encontrar aqui o Instagram do Cruzeiro para me falar para você de um novo parceiro do Cruzeiro aqui, que é... Olha! Tem um novo parceiro agora, o Cruzeiro, já para 2023. Sabe o que eu acho, Gabs? Eu acho que eles descobriram que o trabalho em equipe é feito assim. É uma diretoria forte, o marketing forte, junto com o comercial forte. Porque se só uma das áreas for forte e as outras ficarem mais ou menos meio capenga, esse conjunto no final não encaixa. É verdade. Isso é simplesmente trabalho em equipe, que eles reorganizaram e o Fenômeno ali, muito sabiamente, sabe quais são os passos que ele tem que dar e como juntar uma equipe como ninguém. É isso aí. Olha só, a CIMED será aí o novo parceiro do Cruzeiro. O Cruzeiro postou lá no Instagram. CIMED reforça apoio ao futebol brasileiro e será a nova patrocinadora do Cruzeiro. A hashtag parceria 5 estrelas prevê aí diversas ativações com a marca.
incluindo apoio aos times masculino e feminino, portanto, aí do Cruzeiro. Então chega aí uma parceira forte para ajudar tanto o time masculino quanto o feminino aí para 2023. Já é uma coisa positiva aí pro Cruzeiro, né? É verdade, viu, Gabs? Eu achei que você fosse falar a famosa Nike. Que a gente tá assim, ó, só na especulação, viu? Naquela expectativa, né, Mar? Tá certo. Ah, tá todo mundo espiando ali, falando, deixa eu ver, vai, se não vai mesmo ou não. E agora, enquanto o Cruzeiro tem um tempo bom ali pra se preparar, o Atlético, né, como é que vai? É, vamos falar do Galão da Massa. Galão! É. Olha, Mário, o Atlético tem seu próximo jogo mais próximo que o rival, o Cruzeiro. Será no próximo sábado, dia 15, contra o Flamengo no Maracanã, às 20h30, pela 32ª rodada do Campeonato Brasileiro. Como o rubro-negro carioca joga as finais da Copa do Brasil nessa quarta-feira e na próxima, o jogo contra o Galo, entre as duas, deve ser com o time em reserva. Mas isso não quer dizer que a partida será fácil para o time mineiro. O Atlético terá desfalques importantes para a partida, a começar por Hulk, que a princípio teria tido um incômodo na região da panturrilha no jogo contra o Santos, que segundo os médicos não preocupava, mas que deixou o artilheiro de fora do jogo contra o Ceará. É. Ontem, inclusive, os jogadores atleticanos tiveram folga, porém, os lesionados fizeram tratamento no centro de treinamento, entre eles, Hulk. Além do artilheiro Mariano, né? Mariano está lesionado na coxa direita e Jemerson levou o terceiro cartão amarelo e está suspenso. Três titulares, além dos já conhecidos lesionados, que só estarão recuperados no ano que vem, que são Arana, Rabelo e Pedrinho. Pois é, olha, vou te falar uma coisa, vai ter time reserva, né? Mas é pedreira, viu? É pedreira, Flamengo é pedreira. O Flamengo com time reserva é outro time competente ali, né? Basicamente, o Flamengo tem dois times, um no banco e outro jogando em campo. É verdade, o Atlético vai enfrentar uma pedreira mesmo, e ainda mais com um desfalque tão importante que é o Hulk. Querendo ou não, o Hulk é a cara do Atlético. É o cara que, quando tá em campo, todo mundo tem esperança, né, Gabs? É isso mesmo. É aquele cara que você fala, não, é tipo, ah, o Hulk tá lá, o Neymar tá ali, o Cristiano Ronaldo, o Messi. Então, são nomes de muito peso e que realmente dão esperança ao jogador. E puxam o elenco junto com ele também, né? Então, vamos ver como é que o Atlético vai se comportar nesse jogo, porque é pedreira, viu? É, realmente o Hulk é um esteio ali, digamos assim, no Atlético Mineiro. Quando ele não tá, dá uma enfraquecida no elenco, sim, ali. E não tenha dúvida disso, viu, Mari? E aí vamos ver se o Hulk consegue se recuperar até lá, né? Pois é, e ainda tem os que estarão recuperados só o ano que vem, né? O Arana, Rabelo e Pedrinho. E o Pedrinho, é. Pois é, e você viu que o pessoal que tá se recuperando não teve folga, né? A galera ontem teve folga, os jogadores, mas quem está em tratamento, não. Porque não pode, direto, né? Tem que ter um tratamento, tem que vai se tratar. O tratamento tem que ser intensivo, né, Mari? E aí a galera tem que ir lá, o quanto antes se recuperar e poder recompor o elenco, melhor pro Galo, né? E eu acho que eles também ficam muito ansiosos para poder jogar de novo, né? Eles mesmo querem a recuperação logo. E a gente tá torcendo sempre pela recuperação dos jogadores. Vamos ver o que vai rolar com o Atlético aí. Eu tô sabendo que o Corinthians vai enfrentar o Flamengo por esses dias também, viu? É, vamos ver o que vai ser esse jogo. Ai, ai, senhor. Ô, Mari, já são 12 rodadas que o Atlético se mantém na 7ª colocação do campeonato. Depois de melhorar as chances para a classificação direta na Libertadores, com as duas vitórias seguidas sobre o Fluminense e o Santos, o empate com o Ceará fez as expectativas diminuírem novamente. A matemática agora aponta o Galo com 38% de chance de terminar o campeonato em sexto. Antes, eram 44%. O volante Otávio falou sobre a dificuldade do Atlético em sair da 7ª posição. A gente sabia da importância que era vencer em casa. Emendar essas 3 vitórias seguidas e sair dessa incômoda 7ª posição para entrar finalmente no grupo dos 6 primeiros colocados, né? E infelizmente não veio a vitória, mas tem que valorizar, né? 3 jogos e 7 pontos conquistados. Temos que buscar agora no confronto contra o Flamengo para que a gente possa sonhar. Sonhar não. Temos que buscar essa vaga na Libertadores. Em casa, temos que conquistar a vitória.
temos deixado a desejar. Agora é trabalhar e entrar no grupo de classificados da Libertadores. É, essa derrota do Atlético deu aquela pisada no freio, né? Dá uma murchada ali, como se diz, na planta, murcha, né? Como se diz. Exatamente, porque tava indo mal, não tava indo bem, quando veio duas vitórias seguidas, o atleticano vai lá pra cima, tal, eles estão lutando por esse espaço, né, pra ir pra Libertadores também, e depois dessa derrota, pisaram no freio um pouquinho. Agora ainda tem a lesão do Hulk, né? Então tá um momento difícil. Esse ano tá sendo difícil pro Atlético, né, Gabs? É, não tá sendo fácil não. Eles não tiveram sossego, parece, assim, uma fase boa que né, deixou o torcedor... No começo ele tava lá em cima da tabela, foi caindo, e agora já quantas rodadas na sétima posição e parece que o 7 ali empacou. É verdade, empacou nos 7, mas também não sai dos 7 ali, né? Imagina se acontecesse de cair pra 8ª ou pra 9ª, né? A torcida tem que ver, que olhar elevador, não só sobe dessa. Não só sobe, é verdade. Ele tem que buscar alguém lá embaixo pra subir, né? Então é isso aí. É só não aproveitar a descida, hein, gente? Abriu a porta e fala, subindo ou descendo? Subindo. Então é isso, tá ali paradinho, estacionado na 7ª, vamos ver o que vai acontecer aí nos próximos jogos do... Galão da Massa. Você acha que vai ser quanto esse jogo Atlético e Flamengo? Você acha, rapaz, que dá quem? Ó, o Galo vai partir pra cima, né? O Flamengo nem tanto, eu acho que nem tanto, viu, Mari? Eu creio que deve ficar 2-1 pro Atlético. Você acha que o Atlético ganha? Que o Flamengo ganha. É, ou vai ser empate ou vai ser 2-1 pro Galo. É. Bom, vamos ver, né? Como é que vai ser. Vai ser no Maracanã ainda, né? Mais difícil ainda. Pois é. Eu não sei, não. Eu tô achando que vai ser uma vitória magrinha do Flamengo 1-0. Você acha? Tu acha isso? Eu acho. É, então vamos deixar. Eu não sei por quê, sabe? O Flamengo, ele anda muito bem. É o que você falou. Ele tem dois times muito fortes. Eles preparam o banco ali como se fosse um time titular. É, tem um time dentro e o outro fora de campo. É, não sei, vamos ver. Eu espero que o Atlético ganhe, que deixe o Flamengo bem arrasadinho pra quando chegar na hora de enfrentar o Corinthians eles estarem bem chateados. Mas vamos ver. É isso aí, vamos falar do América? Com certeza. É isso aí. Ó, o América faz uma ótima temporada, principalmente no segundo turno do Campeonato Brasileiro. Se contar apenas da metade para frente do torneio, são 8 vitórias, 3 empates e apenas 2 derrotas, Mari. Tá indo bem, viu? O Coelho saiu da zona de rebaixamento para a 8ª posição, possivelmente uma colocação que garantirá vaga na pré-Libertadores para o time. Nas últimas rodadas, o calendário foi complicado para o time mineiro. Foram 4 jogos e 12 dias. É, rapaz, 4 jogos em 12 dias, sendo 3 fora de casa e, mesmo assim, o América venceu 2. Agora, o técnico Wagner Mancini terá um pouco mais de tempo para trabalhar e descansar o time. Depois, voltará a campo no próximo sábado contra o Fortaleza. Sabe onde? No Independência, Mari. Histórico impressionante, viu, Gabs? Inclusive do América. Tantos jogos assim seguidos, 3 fora de casa, ó, 12 jogos em 12 dias, 3 jogos fora de casa. Isso já dá uma canseira no jogador absurda, só de pega ponte aérea, pega, vai para hotel, deixa de hotel, vai jogar, volta pro hotel, pega ônibus. Isso daí já cansa mesmo o atleta e mesmo assim eles estão, ó, muito bem. Parabéns pro América, saiu, viu? Saiu da zona de rebaixamento, pois meu amigo, é. Tá só subindo. É igual, tô te falando aí, o elevador, às vezes dá uma estacionada, às vezes sobe, né? Às vezes desce. Tem gente que fica no térreo, né? Tem gente que vai pro térreo, desse jeito mesmo. Tem gente que vai pro subsolo. É, isso aí. Tem gente que pega o avião e vai lá pro terraço. Depende, né? É isso mesmo. Muito bem, vamos fechar aqui a primeira parte do nosso Onda Esporte e daqui a pouquinho a gente volta com muito mais, falando aqui da Seleção Brasileira de Futebol Feminino. E temos polêmica. Ok, ok. Ok, veja. Depois do intervalo. A gente se fala no oferecimento da Cogil Materiais para Construção, que tá dando um show aí, tá chegando a Copa Maria. Cogil tá fazendo bonito. Coisa linda, viu, pessoal? Quer ganhar até 25% de desconto nas suas compras? Entra lá, passa na Cogil, conversa com o pessoal, faça sua inscrição. Seja muito bom de palpite. O primeiro é Brasil e Sérvia. Eita, que beleza. Aposta lá, viu, pessoal? Faz a sua fezinha. Daqui a pouquinho, depois do intervalo comercial, voltamos com muito mais. All the way.
Onda Oeste, o nosso Onda Esporte de volta pra você aqui, ó. Vamos juntos em reta final. Onda Oeste. Bom, Mari, estamos na área com o nosso Onda Esporte. Hoje estamos com desfalque aqui, né? A Roseli Amorim não está presente. E às vezes as pessoas estão perguntando, falam, ah, Gabriel, o que está acontecendo? Pergunta pra gente, né? O que está acontecendo? Ela tá naquele merecido descanso, né, Gabs? Uma semaninha aqui que ela vai ter um descanso. Até sexta-feira ela não estará aqui no Onda Esporte, mas a gente vai fazer de tudo para suprir aqui essa falta enorme que a Roseli faz aqui com a gente, né? Porque, olha, vou te falar uma coisa, a leitura daquela mulher não é qualquer um, não, viu? É um aniversariante do dia aí, ó. Pois é, é uma saúde. Ele daria certo para fazer Onda Esporte, ele é um atleta. Ó, musiquinha de... Vamos falar da seleção brasileira de futebol feminino, Mari. É isso mesmo, viu, Gabs? A mulherada tá dando show de bola. Ontem, as brasileiras do futebol entraram em campo em um amistoso contra a Itália. O jogo aconteceu em Gênova e foi equilibrado, mas as campeãs da Copa América venceram por 1-0, mesmo jogando em território italiano. O gol saiu no primeiro minuto do segundo tempo. Antônia lançou do meio de campo para a área, Adriana Leal dominou a bola, girou e bateu no cantinho, fazendo o único gol da partida. Esse foi o segundo amistoso disputado pelo Brasil na Europa nesta data FIFA. O primeiro foi a goleada contra a Noruega por 4-1. Agora a seleção está com 10 vitórias seguidas, depois de vencer todas as partidas da Copa América e mais dois amistosos contra a África do Sul. Tá bom pra você, o que mais? Venceu só todas as partidas da Copa América. Tá invicto, terminou invicto o negócio. Pois é, a mulherada não. A seleção brasileira de futebol feminino, toda vez que elas jogam, é show de bola mesmo. Jogam muito, são muito dedicadas, jogo aberto. Olha, um orgulho pra gente assistir, viu, Gabs? E as italianas, pra elas, ó... Foi nada. Ali no começo deu uma equilibradinha, mas logo elas vão lá e já resolve o negócio e acabou. É, rapaz, estão fazendo bonito as meninas, viu? Parabéns pra elas. É isso mesmo. E a gente continua aqui torcendo pra elas, pra cada amistoso, cada jogo, elas ganharem sempre. Porque a gente gosta de contar aqui é de vitória da seleção brasileira. Seja feminina. A masculina. Eu só acho chato a gente ter que falar que a seleção brasileira de futebol feminino nunca vai ganhar o que a seleção masculina ganha. E isso é uma sacanagem. É, então, em questão de premiação no final e tudo ali, as meninas também, o valor que é financeiramente ali, digamos assim, é menor também um pouco, né? Mas ainda chegam lá, viu? Elas e o salário delas, então, nossa senhora. Tá bem propício pra dar certo isso daí, viu, Mari? É, a gente espera, né, Gabs? Mais patrocinadores, mais pessoas fazendo investimento também nessa área. Que as pessoas passem a assistir mais, né? Também, né, o futebol feminino. Porque tem muita gente que tá passando a TV ali e fala, ah, futebol feminino, não gosto muito, não quero assistir. Não, gente, tem que assistir. Tem que prestigiar porque é bonito igual o masculino. É isso. Só aí. Que melhor, porque a gente sempre ganha. Que beleza. Vamos falar agora dessa polêmica, Mari. Nossa senhora. Tem polêmica rolando aí e o brasileiro não tá gostando nadinha disso daí, não, viu? Não tá gostando. Olha, a revista inglesa 442, famosa no âmbito do futebol há 28 anos, divulgou uma lista elegendo os melhores jogadores do esporte. A polêmica é que, segundo a apuração da revista, o melhor jogador de todos os tempos é... Quem? Lionel Messi, seguido de Maradona. E o terceiro lugar? O Ronaldo. Cristiano Ronaldo. E o Pelé ficou só em quarto lugar como o melhor jogador da história, segundo a publicação. Ronaldo Fenômeno ainda vem no décimo lugar da lista. Essa eleição vem como uma atualização para a feita em 2017, quando Maradona ocupava o primeiro lugar, seguido de Messi, e Pelé vinha em terceiro. Os 1000 gols e as 3 Copas do Mundo conquistadas pelo rei fizeram a notícia do quarto lugar causar muita polêmica, principalmente entre os brasileiros. Poxa, cara, você concorda Não concordo. Primeiro que, pra mim, o Maradona nunca foi melhor que o Pelé. Nunca. E ele veio na frente nas duas listas, tanto na de 2017 quanto nessa agora. E eu acho que deixar o Pelé em quarto lugar, gente, o Fenômeno em décimo,
Ah, eu acho que pouquíssimos jogadores jogaram bola igual o Ronaldo Fenômeno, velho. Mesmo com, eu tô falando assim, de ter as dificuldades, passar pelas dificuldades que ele passou e ainda dar a volta por cima, sabe? Pois então... é. Eu também não concordo com isso. Não acho que o Cristiano Ronaldo tenha sido também melhor que o Pelé. Não concordo. Tanto porque eu acho que tem uma coisa que a gente tem que levar em consideração, que a gente esquece, que é a época que o Pelé jogava e como um atleta era tratado naquela época, tudo que a gente tinha de tecnologia para se construir um atleta e o que a gente tem hoje. Hoje é muito mais fácil você pegar um atleta e desenvolver o atleta. Você tem eletrodo que você liga no corpo inteiro do cara, eles sabem exatamente quanto de força tem em cada lugar. Na época que o Pelé jogava, não era assim. O cara tinha que ser bom de bola de verdade. Tinha que ser bom de bola de então, verdade. Então, eu acho que esse... Então, eu acho que, assim, essa parte eu não concordo mais por causa de enxergar dessa maneira, entendeu? São épocas e épocas. O Garrincha, gente, o Garrincha jogava horrores. Deixava o cara que ele não sabia nem pra que lado ele tinha saído. Demais mesmo. Então, não sei, não concordo. Queria o Pelé em primeira posição, lógico. É isso aí, você que tá ouvindo a gente aí em casa, hein? Você concorda com essa, com a revista aqui, que elege Messi melhor que Pelé? Manda pra nós aqui no nosso WhatsApp, ok? Carrara já mandou aqui na hora, falou, Garrincha pra mim sempre foi o melhor. É, o Garrincha, eu acho que o Pelé e o Garrincha tem uma disputa bem, bem acirrada, né, Mari? Eles eram mais ou menos na mesma época, né? É. Mas o Pelé era o bom moço e o Garrincha era o doidão, né? É, doido demais. Mas os dois jogavam muito e tinha o Zico também ali no meio de tudo. Nossa, uma loucura que já foi a seleção brasileira, viu, Gabs? É isso aí. Vamos destacar o judô agora, Mari? Vamos. Vamos destacar o judô. Hoje o dia começou com uma notícia boa, né, para o judô, né, Mari? É isso mesmo, Gabs. O Campeonato Mundial do Esporte foi realizado no Uzbequistão e durante a manhã dessa terça-feira, Maíra Aguiar conquistou seu terceiro mundial, um número inédito entre os brasileiros, tanto homens quanto mulheres. Maíra, de 31 anos, também foi campeã nos mundiais de 2014 e 2017 e tem 7 medalhas no total em torneios mundiais. O torneio deste ano, a medalha de Maíra foi a terceira brasileira. Daniel Carguinin foi bronze na categoria, até 73 quilos, e Rafaela Silva foi bicampeã na categoria de até 57 quilos. A competição segue até quinta-feira, quando acontece a competição por equipes, que o Brasil participará. Mas amanhã teremos também lutas de Rafael Silva e Beatriz Souza pelos pesos pesados. Pois é, amanhã também tem campeonato, né? É campeonato, é luta mesmo que fala? É isso mesmo, amanhã tem... Dá continuidade ao campeonato. Isso mesmo, amanhã tem luta do Rafael Silva e da Beatriz. Eles já são em outra categoria, né? Entendi. Mas não deixam de ser brasileiro, a gente tá aqui sempre torcendo, querendo trazer no dia seguinte uma notícia de que o Brasil ganhou em alguma modalidade, né, Gabs? É isso mesmo, e parabéns aí pra nossa judoca, né? Como isso, é que é o nome Maíra. Dela? Maíra, parabéns pra ela que conquistou seu terceiro mundial. Ei, maravilhosa! É Brasil, queridão! Chegamos ao final de mais uma edição do nosso Onda Esporte, mas amanhã, feriadão, será que amanhã tem a execução aqui do nosso, a exibição do nosso Onda Esporte? Desconfio que sim. Então é isso aí, um grande abraço pra você. Marisol, ó, dia das crianças chegando amanhã, né? Você vai brincar com as crianças, visitar as criancinhas. Aqui tem, a gente tem vários locais aqui que abraçam as crianças, né, carentes. É verdade, tudo. Muito importante. Quero deixar um abraço isso. Aqui do Gabrielzinho pra todos vocês aí. Um abraço meu aqui, ó. Gabriel Enos. E você também, fica à vontade. Mandar abraço pra quem você quiser. Com certeza, eu quero mandar abraço pras crianças e falar pro pessoal que a gente tem mesmo que investir nas crianças. Porque quem cresce, quem vai cuidar do nosso futuro são elas. Quando a base é forte... Lá pra cima fica mais bonito, o acabamento fica mais fácil, viu, Gabs? É um beijo pra todas as crianças, um beijo pros papais, pras mamães também, que o dia não deixa de ser deles, né? Onde tem criança, tem papai e mamãe também. Um beijo a todos, aproveitem, brinquem bastante, chupam picolé, come pipoca, faz tudo o que vocês gostariam e também brinquem bastante. Um grande beijo pra todo mundo. Valeu, menina! Hoje é aniversário do nosso Pancinha, sabia? Lógico que a gente vai contar pra vocês. Gente, bombem esse WhatsApp. Façam o Pança chorar, por favor. Vou deixar aqui vocês incumbidos disso. Não me decepcionem, hein? Valeu, pessoal. Amanhã a gente se fala aqui na sua Onda Oeste Multiplataforma a partir das 9 da manhã. Valeu, valeu. Feliz Dia das Crianças. Onda Oeste. Você ouviu?